aqui estão as formações prontas para o início da partida. Pouco público para presenciar este encontro aqui no estádio José Alvalade. Início da partida. Banchi. Xavier. Bem jogado. Antecipação de Blind. Fanchip a fazer a dobra. Blind mais para o miolo. Fanchip a fechar o lado direito. Sporting com espaços. Gomes. Demorou muito. Já fechou. A defesa contrária. Aliassane. Fanchip a ganhar ali a Sun, tentativa de falta por banda de Leal, recuperou a defesa do Sporting, ainda com espaço, foi Fink quem apareceu, vindo de trás no apoio do seu ataque. E este é o primeiro remate à baliza de Menzo por banda do Sporting. Tentando estar em constante mobilidade, a fim de conseguirem ganhar espaço. Gomes. Foi um lance em que João Luís vai para o chão. Aqui está a repetição. Ombro a ombro. Sempre com o apoio de alguém. Agora saindo Venâncio, que está nesta altura em excelente forma. Bem o árbitro da partida para não dar a lei da vantagem. Cadete, Mendes, hipótese para o Sporting, inaugura o marcador. 26 minutos desta primeira parte. Sporting a inaugurar o marcador por Cadete. Vamos ver o lance de novo. Lançado em profundidade, agora no eixo do seu ataque, Cadete. De pé direito, à saída de Mendes, a fazer o primeiro gol. Lance em profundidade, Cadete a sair bem de trás, não há fora de jogo. O jogador do Ajax se levanta o braço, é Fanchip, mas não tem razão. Fica com meio terreno para correr. Cadete em posição regular, depois foi só mais em jeito que em força a rematar para a rede. E o árbitro agora, Pinto Correia, a mandar o treinador do Ajax recolher ao seu banco. E Miguel Barroso, Léo Benacar, que durante a primeira fase da partida presenciou a refastelado no banco, agora está de pé. Agora está de pé, ainda não se sentou desde que foi o gol do Sporting. Xavier. Paulo Silas. Imenso. O Sporting agora mais pressionante a criar algum perigo e obrigar menos o trabalho. Blind. Ivkovic atento. A partida a ganhar alguma movimentação, a tornar-se mais interessante. No relvado, tentando fugir à marcação cerrada que lhes era feita e conseguiram inaugurar o marcador numa jogada de contra-ataque por intermédio de Cadete aos 26 minutos. Agora o Miguel Barroso com a reportagem. Temos tudo apostos para o reinício da partida. 1-0 vence o Sporting. Venâncio, Silas a sair. Cadete está do lado contrário, tendo nas suas costas Fernando Gomes. E jogadores na discussão da posse da bola. E de facto, o braço esquerdo de Paulo Silas, bem assinalado por Pinto Correia. Leal. Gomes, Cadete, velocidade de Cadete. E cartão amarelo. Para o jogador
holandês, cadete, uma vez mais a fazer uso. E está, muito bem, para Panchip. Cortou a ação. No momento em que Leo Benacker manda aquecer um dos seus suplentes. Gomes. Benz. Lá estava cadete. Leão. Lá vai cadete. Agora quem lhe faz a cobertura é Larson. Jovito Correia a chamar a atenção para cadete. Larson. A equipa do Ajax a subir toda no terreno. Ali Hassan. Toda sobre o meio campo do Sporting. Uma vez mais o passo cumprido para o contra-ataque por banda dos Leões. Silas. Marinho. Gomes completamente só. Não consegue. Ali Hassan. Gomes a perder, excelente ocasião de elevar a vantagem. Ali Hassan depois entrando de trás. Naturalmente teremos a oportunidade de ver. Já estamos. Lance de contra-ataque por banda da equipa do Sporting. Silas. Roy a cobrir. Ou melhor, Vinter. Gomes não conseguiu. E depois Hassan. Paulo Silas. Marinho. Pode rematar. Peterson. Ali Hassan. Bom trabalho ali a meio campo. O do moçambicano. Marinho. Tem espaço. Gomes. A não concretizar nenhuma. Esta a segunda. Bem centrado por Marinho. Larson não consegue a interseção. Está batido. E depois na... Enfim, uma partida interessante com o Sporting a vencer por 1-0. Num golo apontado por cadete aos 26 minutos da primeira parte. O Sporting a justificar a vitória neste torneio da cidade de Lisboa. Paulo Silas. E golo. Técnico do jogador brasileiro australiano do Sporting. Magnífico. 2-0. A confirmação. Vamos ver de novo. Repare no chapéu, na forma como Paulo Silas o fez. Apertado. Em dificuldade de pé direito. Levantando sobremanso que só viu a bola encaminhar-se para a rede deserta. Um belo golo, um bonito golo no cair do pano do torneio da cidade de Lisboa. Excelente execução de Paulo Silas. Magnífico. Gabriel Alves, e o Paulo Silas vai sair para entrar ao Lima. Paulo Silas, aqui está, a receber os aplausos. Excelente golo e a ser rendido por Lima. Winter. Larson. E o final do jogo. Vitória do Sporting por 2-0. Recorde-se, venceu também o Benfica por igual marca. Sporting vencedor do torneio Cidade de Lisboa. A reportagem para o Miguel Barroso. Satisfação também no rosto do presidente Leonino. É um triunfo da sua equipa. Eu tenho aqui junto a mim o presidente do Benfica, Sr. João Santos, contente pela vitória neste torneio ter sido para uma equipa portuguesa. Bastante, naturalmente, todos nós portugueses não podemos deixar de rejubilar quando uma equipa como o Manchester Sporting conseguiu meritoriamente uma vitória que é importante no ponto de vista das relações internacionais desportivas. É uma espécie, lá neste torneio do marketing que os portugueses e o Benfica e o Sport se deram a fazer para, digamos, um lançamento das suas equipas por essa Europa fora. E financeiramente, pode-se falar que este torneio foi também uma vitória? Bem, pode não ter sido um êxito extraordinário, que bem necessário era para os dois clubes, mas pelo menos não dá prejuízo, que aliás estava coberto antecipadamente com o apoio que quer a Philips, quer a EcoSport e a Ecofinança deram à organização. Portanto, não há que estar arrependido.